se investe na exploração das águas do subsolo. Não se, quase não se faz nada. Só se quer esperar por projeto, megas projeto. Há mais de 15 anos que se falava de barragem que ia passar nos Gangos. Até hoje não existe essa barragem. Ficou no sonho. Há não sei quanto tempo que os grupos minoritários lá não têm escola, não têm posto, não têm água. Esses grupos minoritários, quando entrou a questão da fome, foi razia. Em junho, quando eu fui lá, encontrei uma mais velha, já não falava. Voltei para aqui, para a cidade, para vir buscar reforço. Conseguimos encontrá-la com a vida. Deixamos comida. Na mesma semana, a mais velha morreu. Por quê? Porque já não tinha força para poder aguentar. Não é o alimento que ia lhe salvar depois de tantos anos de fome. Não era aquele alimento. Era preciso equipas multidisciplinar que trabalhassem na questão da desnutrição. Porque alguém que sofre de má nutrição aguda, não se lhe dá alimento sólido, alimento que é diretamente. Tem um cuidado, tem um tratamento especial, tem um tratamento diferenciado para que se preserve a vida. Nem isto nós tivemos lá, esse tipo de assistência. Era preciso falar com o presidente que Angola precisa de decretar estado de emergência para a questão do sul da Angola, para que se possa trabalhar verdadeiramente no terreno e poder salvar-se vida, porque muita gente está a morrer. Em 2019, essas pessoas vão morrer é porque primeiro perderam seus animais. Em 2019, mais de 1 milhão e tal de cabeças de gado morreram por causa da seca. A seguir, 2020, 2021 e 2022, seguiu o próprio homem. O que é que se esperava? Segue o próprio homem, depois dos animais, seguiu o próprio homem. Está vendo? Nem sequer isto comoveu as autoridades a nível central. Outra questão é o facto de que é difícil entender que o pessoal de Luanda terá que decidir pelo país todo, as 17 províncias. Não pode. O poder tem que ser local. Por isso é que estamos a morrer nos hospitais, estamos a morrer de fome. Eles não têm sensibilidade, não têm o mesmo sentimento humano daquele que está a viver aí no local. Não tem o sentimento daquele que está no fimo. Não tem o sentimento daquele que está na taca, sem alimento. Eles não sabem o que é passar fome 5 dias, 7 dias. Não sabem. Não sabem o que é andar 80...